Então galera, estamos mais um vídeo aqui no canal. E antes de eu mostrar o defeito dessa moto, aqui é uma Bros, ó. Hoje a gente é o rei da Bros. A gente posta vários vídeos aí, várias dicas aí sobre essa motocicleta Bros, que aparecendo muito Bros aqui na oficina com vários problemas. E o problema hoje, galera, é o seguinte: a gente tava saindo nessa moto, tava soltando a embreagem, ó. Soltava a embreagem, só que a moto mesmo assim, ela não saía. Você tinha que empurrar o manete um pouquinho para frente, assim, ó. Apertava e quando soltava ela tinha pressão, mas chegava aqui um certo ponto que enganchava. Você tinha que forçar a embreagem para frente para a moto poder sair. O cliente falou que ela estava com um barulho grande no motor. Chegou aqui, eu dei uma volta e deu para mim perceber que estava com um barulho no motor. E disseram, galera, para o cliente, vou mostrar logo a vocês aqui antes de mostrar o problema. Falaram para ele que era esse rolamento aqui, ó. Para quem não sabe, esse rolamento aqui, ele é o que ele fica junto com que ele aciona a embreagem. Ele é montado com o conjunto da embreagem, com a mesinha que segura a armola, isso aqui. E quando a gente aperta, aciona esse rolamentozinho aqui. Então tava com barulho e falaram para o cliente que era, outro mecânico falou que era esse rolamento aqui, ó, que estava causando esse barulho na moto. Só que quando eu desmontei, galera, não era esse rolamento, porque esse rolamento aqui dificilmente ele se desgasta. Até hoje eu nunca vi alguém dizer que esse rolamento se desgastou. Eu nunca ouvi falar. Se vocês for mecânico, vocês podem falar aqui. E eu nunca vi alguém dizer que esse rolamento ele se danifica. Então é o seguinte, como de costume, desmontei a embreagem, todo o kit de embreagem desmontei. Desmontei o kit de embreagem e verifiquei aqui, galera, ó, a campana tava com uma marca aqui em cima, ó. A campana tava com essa marca aqui, como se estivesse roçando na tampa de embreagem, ó. Então, por aí eu acho que se você for mecânico, você já deve saber o que foi nessa moto. E tava roçando aqui em cima, ó. Quando a gente ia sair na moto, ela fazia um barulho grande, ó. Tipo um negócio roçando mesmo, ó. E ela não tinha força, tinha pouca força. E para sair com ela, tinha que soltar a embreagem e empurrar com a mão o manetezinho, feito eu falei para vocês no começo do vídeo. Então, ó, tava roçando e roçou muito, ó. Não sei se vai dar para ver no vídeo. Então, o defeito dessa moto não era esse rolamento, galera. Não é esse rolamento. O defeito é esse rolamento aqui, ó. Beleza? Veja a folga que tá esse eixo, ó. Mais uma vez, não vou falar de eixo primário, eixo secundário, eixo de pinhão, eixo disso aqui. Eu vou falar pelo nome que a gente fala aqui, porque esse vídeo aqui são para amadores. Então, o eixozinho aqui da caixa de marcha, ó, que pega a embreagem, vê como é que tá a situação, ó. Ó a folga que ele tá, ó. Então o barulho do motor, todo esse problema da moto é desse rolamento aqui. Aí você me pergunta, e ali, como a moto tava rodando? Tava rodando, só que esse que tava rodando com um barulho muito grande. E tava com pouca força. Porque ó, quando pega o peso aqui, esse eixo ele corre, ó. Porque ele não tá fixo no rolamento, ó. Então a gente vai ter que desmontar o motor todinho para poder substituir esse bendito rolamento. Lembrando que esse problema só acontece nas Bros. A até hoje eu nunca vi numa 150, numa Fan, numa Titan, nunca vi. Ó, e fica com essa folga aqui, ó. Ó. Aí eu te pergunto, imagina um negócio desse em alta rotação desse jeito. E outra, ela não tá jogando mais porque tá presa aqui, ó, com a engrenagem do filtro. Beleza? Nesse eixo do filtro centrífugo. Porque senão, ó, veja a folga que tá, ó. Olha pra aqui, galera. Imagina isso aqui em alta rotação, ó. Esse alta rotação batendo direto assim em funcionamento, ó. Aí por aí você já tira a situação, ó. Imagina isso batendo assim em alta rotação, ó. Então é isso, galera. Vai ter que desmontar o motor todinho. E eu vou fazer o vídeo pra vocês, se o cliente autorizar. Vou fazer o vídeo desmontando o motor dela todinho. E eu vou fazer o vídeo montando, como de costume. Conteúdos em top para vocês aí que quer aprender a abrir motor e fechar.
Vou arrumar um cinegrafista pra nós gravar o vídeo todinho. Ó, olha a folga. Então é isso, galera. O defeito da moto era isso. Não era aquele outro rolamento. Falaram para o cliente que era só esse rolamento. Mas não era. Era esse rolamento aqui, ó. Por trás, beleza? Então veja a situação do motor da moto, como é que tá. A gente vai ter que fazer uma limpeza. E abrir. Tô só aguardando o cliente chegar aqui. Olha a situação, bicho. Aqui, ó. Pra aqui como é que tá. Cheio de terra, cheio de... Lembrando que eu fiz um vídeo específico lá no outro canal. Canal Deri do Grau, beleza? Então vai lá. Se você quer comprar uma moto dessa, eu fiz um vídeo bem detalhado, se compensa ou não. Então já fica ligado aí. Então é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente dá continuidade ao vídeo, quando o cliente voltar. E fica para o próximo vídeo, beleza? Então tamo junto aí, até o próximo vídeo.